Hey guys, what's up? And welcome! Hoje a voz da teacher não falhou e agora sim! Nós estamos na nossa aula 12.1, daqui a pouco daremos início. E a aula 12.1 vem com a questão do past continuous. Passado contínuo, também uma aula de gramática, então vamos lá? Let's begin para a tela. Olha aí, aula 12.1, com a teacher Patrícia Recher, it's a pleasure, e o nosso intérprete Vitor. Welcome, Vitor. E o título da aula de hoje é What were you doing? What were you doing? O que você estava fazendo? Então, essa construção entre o passado e uma ação que está o quê? Em andamento, se chama de past continuous. Então, nós vamos ver sobre o uso da forma verbal do past continuous, que é fácil. Formas afirmativas, negativas, interrogativas. E aqui nós vamos voltar a usar o nosso famoso verbo to be, que a galera sempre fala, ah, eu só aprendo o verbo to be. Porém, quando é para usar, ele já esquece, né? Então, decidam-se aí. To be vai ser usado aqui sim, para a gente falar de coisas que, aqui no caso, no passado, que nós estávamos fazendo quando uma ação estava acontecendo, com essa ideia de gerúndio mesmo. Vamos ver também sobre as nossas confusing words, que hoje vocês percebem que elas não têm nada a ver na escrita. Não há confusão na hora de escrever, na hora de falar, que é good e que é well. Você não tem essa confusão, entretanto, na hora da tradução, na hora de colocar essas palavras em prática, talvez possa haver uma confusão e por isso eu trouxe ela para vocês hoje. E toda aula tem uma habilidade. A de hoje você vai fazer uso adequado dos diversos tipos dos tempos verbais, com foco hoje no passado, no processo de recepção, produção do texto escrito de vários gêneros textuais. Também tu vai associar vocabulários, expressões gramaticais de um texto in English. E aí uma foto geralzona do que é o meu past continuous, o meu passado continuous. Você tem o quê? Ações em andamento representados por esse amiguinho aqui, esse nosso sufixo ing, que nós chamamos em inglês de ing. Passado, e o passado que você vai usar é o to be. Olha ele aí de novo. Então, são esses dois aqui. Eita, teacher, eu nunca ouvi falar desses dois. Já pensou? Se por acaso você nunca ouviu falar desses dois, porque a gente já usou nas nossas aulas, claro, mas se não lembra, ele é o to be. Esses dois verbos são o verbo to be no passado. Porque o to be é um verbo diferentão. Ele é irregular e ele vai assumir formas no presente, outras formas no passado e apenas no futuro. Claro, outras formas também no particípio passado, outra forma, e apenas no futuro que você vai usar essa palavrinha monossilábica be. Por isso que no futuro a gente viu muito I will be, eu estarei. I will be, eu serei, porque verbo to be tem duas traduções, ser e estar. Eita, o verbo to be aqui não vai ser traduzido como ser. Aqui no past continuous, o verbo to be só vai ser traduzido como estar, por conta da situação de falar sobre ações que estavam em andamento. Então, você não pode falar, eu sou comendo em casa. Eu sou não, porque é passado. Então, eu era comendo em casa. Não faz sentido. Então, eu estava vai ser a tradução do verbo to be no passado contínuo. Temos aí, faltou a imagem. Cadê a imagem? Sumiu minha imagem? Sumiu. Então, vamos lá. Temos uma pergunta para vocês. Olha aí. Tinha um clock aqui, sumiu o clock. Essa pergunta, ela diz o seguinte, o que você estava fazendo às 6h45 essa manhã? Eu sei o que eu estava fazendo. E aí, vocês sabem? Em inglês, para fazer essa pergunta, você vai usar essa estrutura aqui. Primeiro, o quê? What? Esse what é o meu pronome interrogativo. Ele vem na frente para fazer perguntas também. Não só para fazer perguntas, certo? Mas aqui é uma pergunta, o foco é esse. Logo depois, você vai ver uma palavrinha em verde, destacada. Were, exatamente assim. Você não vai falar where, porque where é onde, aonde. Então, você vai falar assim, were. Então, fica estranho, às vezes, na hora de falar, mas é assim mesmo. Então, what were, o que você estava. Então, quer dizer que esse were é o meu estava, é o verbo to be, certo? E eu usei esse were por um motivo. Eu usei ele porque estamos falando do you. E esse you pode ser tanto você ou vocês.
Lembra? É o mesmo pronome pessoal para duas situações, plural e singular. Então, aqui como a pergunta é feita para vocês, alunos, então, what were you doing? O que vocês estavam fazendo? Estavam fazendo. Fazendo, nós estamos aqui, temos aqui representado pelo verbo do, que é só esse aqui, o fazer. Só que como eu falo fazendo, então eu preciso acrescentar esse ing no final do verbo. Eu só acrescento. Claro que aqui é um verbo fácil, mas tem verbos que você vai também fazer certas coisinhas antes de acrescentar o ing. Aqui você só acrescenta, fechou, o verbo ficou fazendo. De fazer foi para fazendo. Então, doing, fazendo. Aí nós temos o complemento. At 6:45 a.m. this morning. Morning, tem um R aqui. Faltou o meu R. Então, o que você estava fazendo às 6:45 essa manhã? Se eu fosse responder, eu diria I was sleeping, eu estava dormindo, ponto final. Não preciso colocar muita coisa não, estava dormindo, aí posso falar na minha casa, com a minha pet, com a minha cadela, posso falar outras informações, mas I was sleeping, ponto, já é a sua resposta, eu estava dormindo, se por acaso você também estivesse dormindo como eu, certo? E aí vamos nas seguintes situações. Olha aí, como eu falei, I was sleeping, que a maioria das pessoas estavam... Maioria não, né? 6:45 já tem gente acordada, faz é tempo. Mas como eu trabalho à tarde, eu posso ter essa regalia aí. Então olha aí, I was sleeping, eu estava dormindo. Eu preciso prestar atenção nesse ing aqui, porque esse ing ele faz toda a situação, ele modifica o meu verbo sleep. Meu verbo sleep é dormir, só que eu estou falando de uma ação que aconteceu no passado, representado pelo was, eu estava, não estou mais, e uma ação que estava em andamento nesse passado, que é o sleeping, representado pelo ing, dando essa ideia. Não se esqueça disso. Sem o ing, não tem essa ideia de ação em andamento, no caso aqui no passado. I was sleeping at 6:45 p.m., eu estava dormindo às 6:45 p.m. Não, seria interessante eu falar a.m., né? A.m., porque 6:45 da manhã. A.m. se fala de quê? Madrugada e manhã, p.m. São horários da tarde e da noite. Falei para vocês que lá a gente não fala, não conta a hora em inglês, vou falar assim. Deu uma da tarde, eles não falam 13, 14, 15, 16, como nós falamos aqui. É sempre 1, 2, 3, 4, até chegar ao 12, aí volta de novo. Volta de novo, tá certo, pleonasmo. Mas aí o que vai acontecer? AM é para manhã e noite, ou desculpa, manhã e madrugada, e PM, tarde e noite, tá? Já falei isso em uma outra aula, mas repetir nunca custa nada. E aí nós temos outra situação embaixo. O que as outras pessoas estavam fazendo às 6:45, ou às 6:45 AM? Né, da manhã ou da tarde, enfim, aqui vamos colocar as PM, vamos falar de tarde, já quase escurecendo, né, no caso já à noite, já está à noite aí, porque os pais dessa pessoa que está dormindo estavam fazendo o quê? My parents were, por que were aqui? Were, porque estamos falando dos parents, não porque são os pais, porque os pais são mais de um. Pai e mãe, mother and dad. Então, no plural, você vai usar o were. No singular, você vai usar o was. Basicamente assim. Eu já vou chegar na explicação melhor. My parents were cooking at 6:45 p.m. Meus pais estavam cozinhando às 6:45 da tarde. Por causa do p.m. aí, eu achei melhor falar tarde, noite. Da noite. 6:45 já tá até escuro, né, Titi? Já tá escuro, então é noite. My parents were cooking. Então, o verbo cook, que é cozinhar, que veio lá do verbo na forma base, to cook, cozinhar, ele ficou diferente. E como foi essa diferença? A diferença é que, obviamente, o to não vem no meu, na minha frase, e só vem no infinitivo aqui, nesse caso, do to cook. E aí eu acrescentei o meu ing no final do verbo
Porque ele vai dar essa ideia de algo que está sendo, acontecendo no momento da fala. Então, esse NG só foi acrescentado assim, ó, no meu verbo. Pá, fechei. E aí, ele de cozinhar ficou cozinhando. Bem simples, bem fácil. Não é nada de muito diferente. Você só precisa saber disso, desse NG. Ele vai ser usado com todos os pronomes pessoais. Não vai ter essa mudança como existe no português em outras questões. Não no ando, endo, indo. Porque cooking é cozinhando. Então, eu estava cozinhando, você estava cozinhando. Em português também não muda nesse caso, alright? E aí, vamos lá para a próxima. Olha só, e agora o irmão dessa pessoa. O que, que o irmão estava fazendo? Segundo ela, diz o seguinte. My brother was, meu irmão estava. Ai, que eu já usei was, por quê? Porque é plural. My brother, meu irmão, é só um. Se fosse meus irmãos, seriam my brothers. Teria que ter S no substantivo irmão. Mas não, então my brother was, estava getting o quê? Dressed at 6:45 p.m. Então, meu irmão estava dormindo. Não, ele não estava dormindo. Eu falando dormindo aqui, eu acho que não. Olha aqui, ó, ele estava o quê? Se vestindo. E o Vitor me olha assim, teacher, para de brincar. Getting não é dormindo, é o quê? Se vestindo. Nessa situação é se vestindo, porque o verbo get, já comentei com vocês o seguinte. Get é o verbo muito usado na língua inglesa, é um dos mais usados. Esse verbo é bem pequenininho aqui, ó. Ele é bem minúsculozinho, um monossilábico. Tipo get, que tem um passado de got. Então ele vai ter vários significados dependendo do contexto aqui. Como estamos falando de vestimento, tem o verbo, a palavra dress, na verdade, aqui. Então, get dressed vai ser o quê? Se vestir. E aí, getting dressed é se vestindo. Por quê? Porque o getting dá a ideia de gerúndio, ando, endo, indo. Mas, teacher, tem algo diferente aí nesse verbo. Se o verbo ele vem do to get, que é o verbo que tem várias traduções, mas geralmente eu traduzo para pegar. É o verbo pegar também. I get something. Pega alguma coisa. Enfim, mas ele tem várias traduções. Nem adianta entrar nessa seara agora. Mas vocês viram uma diferença ali, né? Tem aquele get e aqui temos uma diferença. A diferença é que além de eu acrescentar o ing, que você já sabe que eu vou ter que fazer isso no past continuous, houve uma outra mudança aí. Alguém também notou? Se alguém notou, já me fala que eu vou ouvir de alguma forma. E sim. Tenho certeza que vocês notaram justamente essa questão do quê? Percebo que tem dois T's agora. Nós estamos falando com dois T's aqui. Double T. Por que que houve essa questão dos dois T's? Existe uma regra para verbos que terminam com ing. Minha voz está falando aqui, que é o seguinte. Quando o verbo termina em consoante, vogal, consoante. Presta atenção. Consoante, vogal, consoante, é o meu CVC, a regra do CVC, o que, que acontece? Você vai ter que dobrar a última consoante, você vai ter que acrescentar mais uma vez essa consoante, para depois você acrescentar o sufixo ing, ing. Então perceba que eu dobrei esse segundo T aqui, ele surgiu para eu acrescentar o meu ing. Isso mais para fins de escrita, porque mesmo na hora da fala não há nenhuma diferença, mas para escrever corretamente você precisa saber disso. Então o verbo terminou com CVC, aliás, o verbo terminou com CVC, você acrescenta o T. É exatamente isso que você vai fazer, bem simples, bem fácil. Aqui embaixo nós temos outra situação que é a seguinte. My sister, tá faltando o R aqui. Ou my sis, sabia que eu posso também falar apenas assim, se eu quiser? Sis, minha irmã, irmãzinha. Uma forma de falar my sis, uma forma carinhosa de falar com a sua irmã, chamando ela de sis. Ou bro, de brother, você só usa o bro para chamar o seu irmão de irmão. Então, my sister ou my sis were watching TV at 6:45 p.m. Então, a minha irmã, que é só uma, ela estava assistindo
a TV às 6h45 da manhã. E aí você nota um errinho aí. Qual é o errinho? O errinho é que quando eu coloquei my sister, certo? Não vai competir com esse were aí. Por que que não vai competir com esse were? Porque esse were é de plural. Então, esse sis, na verdade, se trata de quê? Se trata de plural. Então, são dois irmãos. Olha para a imagem aí. Dois. Então, vamos supor que são duas irmãs aqui. Essa foto são de dois meninos, mas tudo bem. My sisters, minhas irmãs, were watching TV at 6:45 p.m. Certo? Por conta do verbo were aqui, que é plural, e você não vai usar ele no, assim, com o substantivo no singular. Tudo bem? My sister were watching TV at 6:45 p.m. My sisters, minhas irmãs, estavam assistindo TV às 6:45 da noite. Muito bem? Let's move on. Aí agora a pergunta de novo. What were you doing at 6:45 a.m. in this morning? E aí sim, agora sim. A.m. in this morning. E aí você agora nesse momento já está sabendo responder essa pergunta. Você com certeza já sabe dizer que você vai começar sua resposta com I. Eu, você está falando de você, eu. E você sabe qual verbo que você vai usar? Você vai usar o were ou was? Lembra que was é no plural, ou no plural, teacher, no singular, e o were é do plural. Tanto é que aqui no sister, eu fui colocar sister e falei, opa, não é, porque é do were aqui. Então, sisters, plural, verbo were, brother, singular, verbo was. Alright? Então, I was, esse meu I em inglês é sempre muito bonito. Ou eu escrevo assim, mas assim não pode, tá, gente? Só para mostrar para vocês. Correto? Escrever assim mesmo, para ficar melhor. Mas assim não, né, teacher? Vamos apagar aqui? É melhor? Escrever desta forma aqui, uma letra mais bonita, pronto. É porque eu gosto de escrever meu I assim, eu sou gaiata. I was, eu estava o quê? Aí você vai colocar o seu verbo, o verbo que é a ação que vai receber o ing, o verbo principal. I was sleeping in my house. I was with my parents doing something. Eu estava com meus pais fazendo alguma coisa. I was studying, eu estava estudando. I was working, eu estava trabalhando. Enfim, você vai conseguir fazer responder essa frase agora, porque a gente já viu muito sobre o past continuous, mas vamos ver mais ainda. Olha aí, para que ele é usado? Já falei bastante para vocês, mas falo mais uma vez. Usado para se referir a uma situação que estava, porque é passado, estava em andamento em um determinado momento do passado. Algumas expressões de tempo são usadas. Expressões de tempo, aqueles time markers que são usados no com ideia de passado, pelo amor, não vai usar coisas com ideia de presente. Yesterday é o clássico, né? Yesterday, ontem. Last night, noite passada ou ontem à noite. Last year, ano passado. Last month, mês passado. Então, a palavra last, essa L-A-S-T, dá muita ideia de passado quando ela se junta com outros substantivos. Então, last night, noite passada, ou ontem à noite. Last Monday, segunda passada. Last December, dezembro passado. É só colocar o last na frente do substantivo que ele vai caracterizar esse substantivo, dando ideia de passado. E aí nós vamos seguir mais e vamos ver o que eu falei para vocês. Os dois verbos usados são esses dois aqui, ó. Was, were, são os dois usados, os dois verbos to be. Cada um vai ficar com um pronome pessoal específico. Was do singular e were do plural. Aí você também usa, lembrando do you, você. Você e vocês, essa palavra. Porém, você só vai usar um verbo aqui, que é were. Mas o were não é só do plural? Sim, mas ele também fica como uma questão de singular quando esse you é usado no contexto de você. Você estava ou vocês estavam, tanto faz, você ainda vai usar o mesmo verbo. Então, esses dois verbos aí, do to be, que mais?
mais o verbo com ing, ing, que é o verbo principal. Então, a forma aí, ó, passado do verbo to be, mais verbo principal com ing. É essa forma aqui. E aí forma o past continuous. Então, você precisa do seu sujeito. Na frase afirmativa, temos aqui I. Verbo to be no passado, was. Verbo principal com ing, working. E aí você tem aqui um time marker, um marcador de tempo, para você formar mais a sua frase. Dependendo do contexto, é que ela quis usar, a pessoa quis usar a palavra yesterday. Então, I was working yesterday, é singular. Aí se fosse no plural, você teria que trocar o seu pronome pessoal ou seu sujeito. Aqui foi optado pelo they, que significa eles ou elas. Então, they were working yesterday. Eles estavam trabalhando ontem. Were, porque estamos falando de plural. Alright? E aí vamos seguir e ver o quê? Mais exemplos. E agora o exemplo falando sobre essa imagem aqui. Tá chovendo, chovendo. E aí eu tenho o verbo rain, rain. Aí eu tenho ing no final, raining, chovendo. Eu quero falar estava chovendo last Thursday, quinta passada, last Thursday. E aí, estava chovendo, eu vou usar o meu verbo was e não o meu verbo were. E eu preciso do meu sujeito it. It was, onde eu vou só traduzir estava. Eu não vou traduzir esse it. Porque lembra que no inglês não tem essa questão do sujeito oculto? Então, estava chovendo... chovendo ontem, na quinta passada. Estava chovendo quinta passada. Alright? E aí eu digo o seguinte aqui na próxima. It was not raining last Thursday. Qual é a diferença dessa frase para lá de cima? A diferença é a presença do not, que é a negação. Eu não nego com aquele no. No, no é um não. Não para negação de não. Só um não, seu não normal. Mas esse not é um não que nega junto com o verbo. Então, perceba que ele vem a tiracolo do verbo to be, do ladinho, e ele ainda casa com o verbo to be na hora da contração, ficando wasn't. Então, was not é a mesma coisa que wasn't. It wasn't raining last Thursday. Não estava chovendo na quinta passada. Se fosse para eu perguntar, já vi afirmação, já vi negação que eu preciso colocar o not. E se fosse para perguntar, quem vem na frente? Eu já aprendi que em inglês a gente faz pergunta com verbos na frente, a não ser que tenha um pronome interrogativo para vir na frente. Quem é que passa para frente? O to be ou o principal com ing? É o to be. To be passa para frente para fazer a pergunta. Então vai ficar... Was it raining last Thursday? Estava chovendo quinta passada? Eu faço, né, obviamente, a minha entonação. Was it raining last Thursday? Estava chovendo quinta passada? É a mesma frase aqui na afirmação, aqui na negação e aqui na interrogative form, na interrogação. E perceba que na interrogação eu tenho uma questão que é a seguinte. Olha aí, eu tenho respostas para essa pergunta. Essas respostas aqui, elas são chamadas de short answers, respostas curtas, onde eu não preciso responder de uma forma mais completa. E aí eu faço o quê? Was it raining last Thursday? Estava chovendo quinta passada? Se for afirmação, a sua resposta positiva, você diz, yes, it was. Sim, sim estava. Lembrando que esse it você não traduz. Sim, estava. Se fosse na negação, no, it wasn't. Não, não estava. No, it wasn't. Por que eu uso o verbo was? Porque é o verbo da pergunta. E por que que eu não uso o resto da minha frase? Por que que o meu verbo principal não vem? Porque não é necessário, é uma short answer, uma resposta curta. Você vai usar o mínimo de elementos possíveis na hora de fazer essa short answer. Então aqui só vai precisar do yes, vírgula, sujeito e o verbo to be. Negação, no, vírgula, sujeito, o verbo to be e a negativa not. Só isso. E aí vemos aqui para a próxima. Were they swimming? Eles estavam nadando? Were they swimming? E aí temos as respostas que são as seguintes. No, no, they were not. Não, eles não estavam. Ou,
Não, só tem aqui a negação. No, they were not. Não, eles não estavam. Por que que were? Porque a pergunta é com were, resposta com were. E aí tem, além da resposta, dizendo que eles não estavam, tem uma afirmação onde a pessoa diz o que eles estavam fazendo. No, they were not. They were playing volley in the water. Eles estavam brincando de vôlei na água. Alright? Então é assim. Na próxima. What were they doing at the last party? Perceba que agora, na minha pergunta, ela é feita pelo pronome interrogativo what na frente. Mas o meu verbo to be permanece na frente do sujeito. Certo? Então, what were they doing? O que eles estavam fazendo na festa passada? Aí tem uma afirmação aqui sobre essa pergunta. They were singing last party. A pessoa respondeu... They were singing last party. Estavam cantando na festa passada. Aqui não compete uma resposta de short answer aqui. Aqui nessa pergunta eu não posso responder com short answer. Não tem nada a ver. Eu tenho que dizer, eu tenho que dar mais informações do que eles estavam fazendo. Eu não posso falar sim, estava, não estava. Não, não estava. E aí se eu fosse falar na negação o que eles não estavam fazendo... É o quê? They weren't dancing at the party. Eles não ou elas não estavam dançando na festa. Alright? Então, é isso. Let's practice. Vamos praticar o que a gente aprendeu. Super simples, super fácil. Que é o seguinte. Olha aí. Qual palavra não se encaixa na frase que começa com um blank? Com certeza aí vai ser o sujeito, acredito que seja o sujeito, é o sujeito, afinal de contas é uma frase na afirmativa. E aí tem o verbo were. Eu já bato meu olho para esse verbo were, eu vejo talking com ing no final, eu já sei que were é usado no plural. E tem aquela particularidade do you, que significa você ou vocês, e também é usado com you. E aí eu olho para o were, eu sei que eu vou ter que procurar as alternativas que estão no plural. Aliás... Eu tenho que procurar as alternativas que estão no plural, pois elas são certas, que é a maioria, e apenas uma não está no plural, sendo que essa é a resposta que eu vou dar ali. Então, aqui não se encaixa. Eu tenho we, nós é plural. The kids, as crianças, plural. They, plural. My sisters, minhas irmãs, plural. E aí eu tenho a letra A com he, ele. É óbvio que a resposta é letra A, ele. Afinal de contas, ele é singular. He were talking. Eles estavam falando. Aliás, ele não. Eu não posso usar ele aqui, então seria my sisters. Eu tô doida. A teacher tá doida. My sisters were talking. Minhas irmãs estavam falando. They were talking, eles ou elas estavam falando, the kids were talking, as crianças estavam falando. Loudly, alto demais, when the teacher came in the room, quando a professora chegou, veio até a sala. 2. Qual forma verbal melhor completa a frase abaixo? Eu tenho aqui a palavra Ellen como sujeito. Ellen é o sujeito da oração, então eu preciso procurar o quê? O to be, que vai ser usado com a Ellen. Eu tenho logo depois a palavra listening, que vem do verbo listen, escutar, onde eu acrescentei o ing ficando escutando. Então, Ellen were... Não, were é plural, Ellen é só uma. Ellen to be, nem pensar. Não está conjugado no passado. Ellen was, certo, exatamente a B. Ellen was... listening when the teacher spoke to her. Ela estava escutando quando a professora falou com ela. Nem é a letra E, nem a letra C, alright? Vamos seguir? 3. Qual a pergunta correta na regra do past continuous? Então, assim, de acordo com a regra de interrogação do passado contínuo, o que estaria correto aí? Qual a pergunta correta? É, dessas alternativas. Então, eu tenho aqui, where was she living, what you were doing, were they staying? E aí, where they staying? Então, assim, a C é engraçado, porque a C não tem verbo to be aí. O que tem na C é where, confundindo vocês, para vocês pensarem
que esse where é o were. Não, esse where não é o were. O verbo to be no passado, were, se escreve assim, se fala assim. Certo? Na B, eu tenho quase uma resposta correta se esse were não estivesse aqui. Esse were teria que estar na frente do sujeito. Então, a única correta é a letra A. Porque eu tenho pronome interrogativo. Verbo to be do lado do pronome interrogativo. Sujeito do lado do verbo to be e o meu verbo com ing. É assim que se faz uma pergunta. Where was she living? Ou was she living, se eu não quero saber onde ou aonde. Então, a letra A é a correta. Alright? Number four. Qual forma verbal melhor completa a frase abaixo? Nós temos aí duas pessoas, Raymond and Bob, são duas pessoas. E eu preciso do verbo usado no plural. Então, Raymond and Bob, very well, but they went to work anyway. Aí eu tenho wasn't, já sei que não é, porque was é singular. Nem olho, B, pior ainda, só sobra C. É a C. Raymond and Bob weren't very well. Então, o Raymond, né? Falando em português, Brasil com S. O Raymond e o Bob, eles não estavam se sentindo muito bem. Já vamos ver sobre esse well daqui a pouco. Então, weren't, ou seja, não estavam. Aqui tem negação. Mas eles foram para o trabalho de qualquer forma. Alright? Eu ia falar sobre uma coisa aqui para vocês. Esqueci alguma parte aqui, mas vou usar essa situação aqui do live. Para quem não sabe, esse verbo aqui que tá aí como living, ele vem do verbo to live, o verbo morar. Esse aqui é o verbo natural na sua forma base. Perceba que o verbo ele termina com e. Aí olha lá agora pro verbo. Cadê esse e? Sumiu? Desapareceu? Vanished? Ele sumiu do mapa. Por quê? Porque na regra do ing, verbos que terminam com e, além daquela regra do CVC, verbos que terminam com e, você faz o quê? Você tira o e, drop the y, a letra e em inglês, e aí você vai fazer o quê? Você vai colocar o ing no lugar dela. Só colocar no lugar dela. Então o verbo vai sempre, você sempre vai tirar o e no final de verbos que terminam com a letra E para acrescentar o ing, como por exemplo o verbo to dance, todo mundo conhece, o verbo dançar. Aí eu quero falar que eu estava dançando, eu estava dancing, I dance com ing, o E foi embora, não existe mais. I was dancing, eu estava dançando, é exatamente isso. E aí elas chegaram, as nossas confusing words, as nossas palavras confusas, que hoje não são tão confusas assim, mas é bom prestar atenção. Olha aí, nós temos good e well. E aí, good, nós vamos começar com esse adjetivo. Ele é um adjetivo. E ele significa... E o que, que ele significa? Ele significa, na verdade, por ser um adjetivo, que ele modifica os substantivos. É o papel do adjetivo. Pode ser usado com verbos copulares, isto é, o que são verbos copulares? Verbos que expressam o estado de ser, tal como ser, parecer e aparecer. Mas ainda é um adjetivo que modifica um substantivo e não um verbo. Então, good significa bom, alright? Então, ele é um adjetivo e significa bom. Bem isso, simples. Olha aí. What a good idea. Que ideia boa, uma exclamação, que ideia boa. A ideia é o substantivo, boa é como a ideia é, então boa caracteriza o substantivo ideia. Ou também, olha só, your idea is good, a sua ideia é boa. É a mesma situação, é a mesma frase diferente com a mesma intenção. Então, a sua ideia é boa, certo? Geralmente aqui a gente costuma colocar o adjetivo na frente do substantivo. Aqui o adjetivo ele veio depois, a ideia de deixar ele caracterizando esse substantivo, mas ainda assim a ideia continua o quê? Boa, ela é boa. Temos assim, o segundo exemplo. You speak good English. Você fala um bom inglês. Um bom inglês. Your English is good. O seu inglês é bom. O
Que tipo de inglês que a pessoa possui? Possui inglês bom. Essa é a característica do inglês dela. Alright? Temos o well agora, que é o seguinte. O well ele é um advérbio. Então, ele vai modificar verbos, por ser um advérbio. Adjetivos e outros advérbios também. Ele pode ser usado como um adjetivo para significar em boa saúde. Quando nós estamos falando da nossa saúde, como foi naquele exemplo ainda há pouco, a gente pode usar well para falar sobre em boa saúde, para falar da nossa saúde. Alright? Então, olha só, temos aqui os exemplos. It was a well-defined idea. Foi uma ideia bem definida. A ideia, ela foi bem definida. Well, bem, não vou falar boa definida, tá? You speak English well. Você fala inglês bem. Então, o ato de falar, esse well vai modificar o verbo falar. Ele fala como? Fala bem. O quê? Inglês. I don't feel well. Eu não me sinto bem. Eu não me sinto bem no sentido de saúde. Eu devo estar com alguma coisa, alguma situação. I have to go to the doctor. Eu preciso ir ao médico because I don't feel well. Porque eu não me sinto bem. Let's practice. Vamos praticar o que a gente aprendeu em relação a essas duas palavrinhas. Que, na verdade, uma é o quê? Bom e a outra é bem. Certo? E aí temos aí, ó, how, tananã, você vai escolher entre good e well. Olhem aí, do you speak Spanish, Marcos? Então, assim, eu quero saber quão bem você fala espanhol, Marcos. A gente geralmente não fala dessa forma, quão bem, mas aí numa tradução bem ao pé da letra seria quão bem você fala em espanhol, Marcos. Então, how good or how well do you speak Spanish? Marcos, vamos aí para a resposta correta. O que, que vocês acham? How good or how well do you speak Spanish? E aí, nós vamos marcar a alternativa. Well, how well do you speak English? Quão bem vocês falam inglês? Até porque eu falei a palavra bem aqui. How well, how, quão bem. Não poderia usar o how good aí. Na 2, you need to take a. You need to take a. Aí eu tenho aí a questão do quê? Do good, do well de novo. Só que eu tenho a palavra picture aqui que vem antecedendo, que vem depois do meu blank, desse tracinho. Aí eu preciso colocar um adjetivo aí. Por quê? Porque ele vai caracterizar a palavra picture, que significa foto. Então, how good, ó. You need to take a good picture of that to show your friends. Você precisa tirar uma boa foto disso para mostrar para os seus amigos. Show your friends. E aí temos na número 3. Vic plays soccer really, really, really well or really good. É o jeito que ela joga. O jeito que ela joga esse verbo jogar. Vic plays well. Vic plays soccer really well. É o jeito, usando um advérbio. E na 4. How good or how well do you know Chelsea? How well do you know Chelsea? Então, o jeito que eu conheço a Chelsea é bem. Eu conheço profundamente a Chelsea. Não, mas a casa, no caso aqui é uma pergunta. Alguém quer saber how well do you know Chelsea? E na number 5, this is really good or well spaghetti. Spaghetti é um substantivo. Então, aqui ele vai caracterizar. É um substantivo e precisa de um adjetivo para caracterizar ele. Que é o quê? O good. Então, a resposta é A. How good? Ainda estou nesse how aqui da primeira, gente, que coisa. Não é. This is really good spaghetti. Esse é um espaguete bom. Alright? Essas são as nossas referências. And that's it for today, guys. Por hoje é só, pessoal. See you next class, na nossa aula 12.2 de review and exercise. See you then. Bye-bye.